Telespectadores, informação de Irmã e Rússia, município, Baucau. Há moro itens sanulores em Lima, Mamuk e Armazém Hospital Regional Baucau. Estoque moro itens sanulores em Lima, Mamuk e a Farmácia Hospital Regional Baucau durante fulano e da Recin. Chefe Unidade de Farmácia Hospital Regional Baucau, Edgar Fidelio da Silva Simenes, para jornalista de Telateten. Há moro que é essencial na Bela IA Nessan. Há moro antibiótica, tablet, injeção, há moro tensão, vitamina ba inan e siluacira no seu lutan. Edgar afirma, a situação acontece também na SAMES Regional Baucau, lá é uma estoca que fornece para o Hospital Regional Baucau, mas que parte do hospital apresenta uma pedido. É moro injeção, sira, ou tableta, sira, quase 15 itens, não vemos lá. Inclui também o consumável, o almoço, tableta, sira, injeção, sira, não vemos lá, amnia, Hospital Baucau. Ini liliu konoba ida antibiotiknya ne realer memang ya amnya amnazeng laya duni no laus kata ami lahalu pediru oleh amaruk sara mebe ia sentral ne mak ia same sentral mak laya duni. Ministra Saudi Odete Maria Freitas Belo reconhece konoba ne mebe governo ia contrato o UNDP o de asegura hela estoka moro. Ai moro ba especialista nia ni ta falta hela eh. Falta é também de né compras os exames mahalo compras e a parte da mos e a tina 2021 o COVID-19 tá aí atraso para compras da imorgnia a mãe beitamos e a aí tem balo né bem a glória os e tá aí contrato o UNDP o UNDP o PNUD pronto de né aguenta ela tinha a imorg mas bem na fati. A hemorragia sempre usa quando a hija tem que sosa. E de maneira, agora, o item se bebe, mas falta, né? Significa que está no novo peso, mas bem, a Samis não faz o esforço. Bem, ela quando se rege, né? Halo, se não é pedido, halo, se não é requisição, a Samis busca para tu ver, halo, compras. Ministra Saúde afirma que a Samis continua o esforço a tu completa e a hemorragia responde para a necessidade de público união. O Sibocó, Mari Pedro, Bartetelli.